meu nome é Belly Belly. Meu nome é Dona Tetá. E hoje a gente vai ver o Davi Esconde Esconde. Vai contar, vai ser o Jonathan. Bora lá. Vai, Jonathan. 1, 2, 3, 4. Não, não. 3, 2, 1. Fica aí, Isabel, fica aí. Ah, gente, ele bateu por mim, esse Jonathan. Vai procurar a Belly. A Belinha. Ó, eu acho que ela tá aí. Ali, ali ela. Corre, Isabel! Batei! Agora vai ser eu. Infelizmente. Bora. Sou eu, gente. Não estão, né? Claro que... O Jonathan tá ali, gente. 2, 3, Jonathan. Agora eu vou procurar a Belly Belita. Onde será que elas estão? Deixa eu ver. Galera, eu acho que ela tá aqui. Deixa eu ver, Belly. Agora quem vai contar vai ser a Belly. Ai, Belinha. 2, 3, Bia. Não. Bater com o Jonathan. Agora vai ser o Jonathan. Vai, Jonathan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não, é. A Isabelle bateu? Não. Então é a Isabelle. Vai, Belly, vou até tirar minha sandália, que ele tá ficando muito legal. Conte, Belly. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gente, ela nem bateu. Ela. Ah, me pensou porque eu falei. Vai procurar a janta. Bora, que eu vou com você. Você quer aonde? Acho que é aqui. Agora quem vai contar sou eu. Vai, 1. Sou eu, gente. Eu pausei o vídeo pra não demorar. Que bunda é essa do Jonathan?
Achei o Jonatas, gostei, Jonatas. Já bati por ti, Jonatas. Vou procurar a Belinha. E ela vem na galera, né? Dois, Belle. E esse foi o vídeo, não foi, pessoal? Foi. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixe seu like, se inscreve no canal, compartilha. E um beijo, gente. A gente gosta muito de vocês. Tchau!